E olha só que contraste. Enquanto existe água em abundância nas barragens, os moradores de uma vila na zona sul de Teresina estão há 5 dias sem uma gota sequer nas torneiras. Os moradores da Vila Carolina, na zona sul de Teresina, estão sem água desde o domingo, dia 6. A comunidade inteira está tendo que pegar a água de uma torneira que encontrou no canteiro central da Avenida Ulisses Guimarães. Tem que vir pegar água aqui toda vez, descer, se humilhar para os outros. Aí fica ruim, sem água. Dona Maria Ivanilde enche o balde de água desde as 5 horas da manhã. Ela mora com os netos e enquanto a água não chega, tem que enfrentar o sol para ter pelo menos água para beber e cozinhar. Isso é uma falta de vergonha para a gente aqui, a gente ser pobre, mas não é obrigado a estar humilhado assim, não. O Tiago mora com a esposa e o filho de 1 ano. Na casa, ele montou um restaurante que não abre desde o domingo. Segundo ele, o prejuízo chega a R$180 por dia. Estou sem vender já praticamente 4 dias. Tomando prejuízo, roupa da marca tudo suja, roupa do meu menino para lavar, comprando água para beber, para fazer comida. Estão precisando de água, tenho que abrir meu restaurante, tenho que trabalhar. Pago aluguel, pago luz, pago água. Como que eu vou fazer se eu não trabalhar? Os moradores afirmam que já entraram em contato diversas vezes com a Águas de Teresina, mas ainda não tiveram uma resposta definitiva. Na quarta-feira, dia 9, foi enviado um caminhão-pipa para ajudar os moradores, que até o fechamento dessa matéria ainda estavam sem uma gota d'água em casa. É difícil, né, para a gente que tem 2 crianças pequenas em casa sem água, é ruim. Sem água e, pelo visto, sem máscara também, né? A empresa Águas de Teresina informou por meio de nota que está realizando uma manutenção emergencial na região da Vila Carolina por causa de um vazamento. E foi isso que provocou a interrupção no fornecimento de água. A empresa diz ainda que os profissionais estão trabalhando para restabelecer o fornecimento o mais rápido possível.